Aqui é a Convergência Digital, estamos no SECOP 2024, um encontro nacional das PRODs estaduais. Eu estou conversando, vou conversar em mais um CDcast da Convergência Digital com o secretário de Governo Digital, Rogério Mascarenhas, que vai nos contar um pouquinho do que está acontecendo. Há novidades, há programas começando a andar e programas sendo anunciados agora. E eu começo pelo mais recente anúncio. Rogério, antes de tudo, muito obrigado por essa conversa. Recentemente, o governo anunciou um Plano Brasileiro de Inteligência Artificial. E eu vou te perguntar por que existe um capítulo específico voltado a governo digital. Por que que existe esse capítulo? O que que o governo digital vai fazer no PBIA? Vamos lá. Primeiro agradecer, né, Luiz, a oportunidade. Eu acho que assim a gente está podendo trazer a visão do governo digital, o que que a gente está pensando, né? E eu acho que espaços como esses assim são super importantes para a gente fazer isso. Bem, como você bem destacou, né, o PBIA está aí, lançado pelo próprio presidente da República, né? É uma iniciativa capitaneada pelo MCTI, né? E que o MGI tem uma participação e a Secretaria de Governo Digital tem um capítulo importante que é o eixo 3 lá, que é o eixo de como a gente pode estar usando a inteligência artificial para melhorar a qualidade dos serviços públicos. Como é que a gente faz isso? Primeiro, por óbvio, né, eu acho que nada tão disruptivo nos últimos tempos como o uso da inteligência artificial. Ela não é uma tecnologia apenas, eu acho que é muito mais do que isso. Ela vai mudar as relações de trabalho e como é que a gente consegue, inclusive, conviver ou se relacionar com o cidadão. Eu acho que é importantíssimo a gente ter lá. E como é que a gente está atuando nisso, né? A gente está criando um núcleo de inteligência artificial. Esse núcleo, ele tem vários parceiros que trabalham nisso, que a gente procura, de uma certa maneira, identificar todas as iniciativas onde a inteligência artificial possa potencializar, ajudar esses órgãos para que eles evoluam dentro desse processo. Existem pesquisas internacionais que falam que cerca de 52% dos projetos fracassam, né, com o uso da inteligência, e a gente está tentando mitigar, ou seja, reduzir essa taxa, melhorando a qualidade, a orientação. A gente está abordando com universidade, com a ajuda da Escola Nacional, trabalhando capacitação, trabalhando inovação com o uso disso. A partir daí, entram também as empresas públicas que vão estar fazendo investimentos importantes, relevantes dentro dessa pauta, para que, de fato, a gente consiga potencializar esses projetos dos diversos órgãos e a gente tenha uma taxa de sucesso melhor. Então, esse é um pouco do resumo do que a gente tem tentado fazer ou que está planejado para ser feito nesse Plano Brasileiro de Inteligência Artificial. A ideia nessa parte é imaginar que haverá novos serviços com apoio de inteligência artificial. Isso vai se, de alguma maneira, ampliar ou melhorar ou aperfeiçoar serviços digitais, como hoje vocês têm mais de 4 mil, se não me engano. Exatamente, Luiz, é exatamente essa ideia. Eu acho que a gente assim tem um avanço importante dessa pauta, né? Como você bem disse aí, a gente hoje tem um percentual de digitalização dos serviços prestados ao cidadão bastante relevante, aí da ordem de 90% dos serviços. E o que a gente quer é exatamente inserir a inteligência artificial para a gente melhorar isso, né? A gente desenvolver iniciativas que a gente possa estar otimizando, né, e usando tanto IA preditiva quanto generativa para que, de fato, a gente melhore a qualidade desse serviço que está sendo prestado à população. Vocês já têm alguma noção de como isso acontece hoje no governo brasileiro? Luiz, o que a gente está fazendo é exatamente, como eu te falei, assim, o primeiro eixo é exatamente a gente fazer esse trabalho de identificação. Então, a gente está fazendo um trabalho de olhar com os órgãos principais que são relevantes, como saúde, educação, a pauta de meio ambiente, que envolvem uma série de, né, questões que a gente pode estar utilizando, identificando iniciativas que a gente percebe que sejam. Como eu te disse, colocar metodologia robusta para isso, né? Aumentar o nível de maturidade desses órgãos para uso disso. Claro. Então, a gente hoje tem áreas ou nichos onde a gente pretende atuar prioritariamente. Não que a gente vá deixar Não entendi. Os outros, mas numa questão de priorização. Então, esse é o trabalho exatamente que esse núcleo que eu antecipei aí para você, que faz parte do PBIA,
né, dentro do eixo 3 lá, como é que a gente pretende estar trabalhando. E aí você mencionou que existe um papel das estatais. O plano, o SERPRO, o presidente Amorim, o plano prevê mais de 700 milhões, a Dataprev também fará investimento. E, na verdade, você podia, queria te ouvir um pouquinho, porque há uma reorientação do papel das estatais no, eu poderia dizer, na própria transformação digital do governo, na verdade, né? E por que que há essa mudança de papel? O que que vocês entendem que é isso? E aí eu quero emendar, porque uma coisa que a gente vem conversando já não de agora, é que essas estatais também ganham um novo papel na própria nuvem de governo. Vocês têm um processo em curso de uma licitação privada acontecendo para contratar fornecedores privados, mas você repete que as estatais estão ganhando também um novo papel aqui. Por que e como? Como é que isso vai conversar? Vamos lá. São várias perguntas numa só, mas a gente tenta procurar fazer. Bem, o papel, primeiro, desde o início do governo Lula, né, Luiz, a gente... Sim, de uma certa maneira, essas empresas estavam lá, incluídas lá no plano de desestatização. A gente vem trazendo essas empresas a um diálogo constante com as duas de como a gente poderia atuar. Então, eu acho que a primeira coisa que a gente tem é uma preocupação imensa com os dados do cidadão. Né? Então, os dados que estão sob posse da administração pública, né, e que são fundamentais para a gente fazer política pública. Como é que essas coisas se conversam, que eu acho que é a questão importante, né? A gente falava aqui da nuvem, dos investimentos que tanto Certo quanto Dataprev estão fazendo na chamada nuvem de governo, que é uma nuvem soberana, inclusive está no PBIA dessa maneira colocado, porque a grande preocupação nossa é de que os dados estejam residindo nas empresas públicas ou no órgão. Existe um instrumento emitido no segundo semestre do ano passado, sim, que foi da SGD, que é a portaria 5950, que ela estabelece que os órgãos devem classificar a sua informação. A partir dessa classificação, eles devem fazer a opção pela uma nuvem de governo, né, ou por uma nuvem soberana. A gente trabalha um conceito que é buscar que a gente tenha uma soberania de dados, né, independente de você ter um parceiro, porque a nuvem soberana, e isso é importante a gente destacar quando você me faz a provocação do privado, porque essas nuvens são nuvens de fornecedores privados, né? Você tem aí Huawei, você tem AWS, você tem Google, você tem Oracle, que estão acertando contratos com as empresas públicas, porém os dados e a operação que é feita dessas nuvens é uma operação. Primeiro, os dados ficam nessas empresas, né? A gente não vê ela distribuída fora do ambiente dessas empresas. Estão lá seguras. E a segunda questão é que essa operação também, então há uma soberania operacional. Se você tem algum problema, algum contratempo com algum dessas soluções, você tem operação conjunta, né? Porque esses parceiros privados estão operando com o SERP e Dataprev, no caso em particular. Como é que ela se comunica? A gente tem um processo, né? Já não é a primeira versão, a gente teve contratação de nuvem, foi chamada nuvem 1.0, depois a nuvem 2.0, e agora, né, a gente tem aí a expectativa de, nesse segundo semestre, até o final do ano, tá com a nuvem 3.0. Essas nuvens, elas se casam, são políticas complementares, né? Você tem, a partir da classificação do órgão, do nível de sensibilidade do dado que ele tem que fazer opção pelo modelo da nuvem de governo, que é a nuvem soberana. Não sendo, ele vai ter a opção de fazer essa relação, como foi feito na 1.0, como foi feito na 2.0, de ter, de fato, uma contratação que a SGD consolida isso, até por conta de usar o poder de compra do Estado, né, para ter condições melhores de negociação. Então, acho que a gente, em breve, deve fazer, inclusive, um chamamento dos órgãos para verificar aqueles que estão interessados, para que até o final do ano a gente, de fato, tenha esse processo aí executado. Então, se eu compreendo direito, me corrija se eu estiver errado, a principal diferença que vem agora é no armazenamento dos dados. Até aqui, os órgãos podiam, ao fazer suas contratações de nuvem, armazenar no data center que viesse nesse contrato. Perfeitamente. O que, inclusive, permitia reproduzir esses dados em data centers, talvez
nem todos eles no território nacional, é o que eu estou imaginando. É exatamente isso. E o que acontece a partir de 2024 é que os dados não poderão mais ir para esses data centers. Sim. Estas empresas podem fornecer serviços com esses dados, mas não, mas os dados necessariamente não estarão com elas. Eu entendi, Direi. É isso que nós estamos fazendo? É disso que nós estamos tratando, Luiz. Exatamente isso. O que a gente está procurando fazer é focar nos dados. Como eu disse para vocês, nuvem de governo, tanto SERP quanto DataPrev, é uma nuvem que é concebida e construída, ou melhor dizendo, né, adquirida de parceiros privados. Mas a guarda do dado, essa hospedagem, ela é feita dentro dessas empresas públicas. E isso é o fator de grande diferenciação que a gente tem. Pode fazer os serviços, usar os serviços de inteligência artificial ou outros serviços quaisquer. Ou lá os catálogos que vocês terão. Perfeitamente, isso não há nenhum, né? Essa é a ideia. A grande diferenciação é essa, é que dependendo da classificação do dado que ele está, do risco que ele tem, ele vai para esse ambiente. Não havendo pela classificação que o próprio órgão faz, ele pode fazer uso dessas contratações que são trazidas aí pela 3.0. É exatamente isso que a gente está procurando. É um foco no dado, na questão de soberania de dados. Onde esses dados estão, no território nacional e dentro das empresas públicas aí, possível. Nesse sentido, vocês estão imaginando que haverá uma grande migração de dados? E pergunto isso por conta do nível dos investimentos que SERPRO e DataPrev já anunciaram em data centers. Então, eu pergunto isso. Vocês estão imaginando que nesse período próximo vamos ter uma licitação, a construção, digamos assim, ó, a conclusão da estrutura tecnológica dessa nuvem soberana, e aí haverá uma migração? Como é que vocês estão enxergando isso para os órgãos? Ou seja, vai ter que haver um esforço das TIs? Como é que vai ser o roteiro daqui para isso acontecer? Luiz, isso é uma jornada, né? Eu acho que assim, existem contratos já de alguns órgãos com nuvens, né, de alguns provedores. Perfeito. E esse processo é um processo, vamos dizer assim, paulatino que vai acontecer. Eu acho que o primeiro passo que está se consolidando e por um atraso, eu acho que muito mais da disponibilidade tecnológica, a gente sabe hoje como está difícil você fazer a aquisição, inclusive, de processadores no mundo. Isso não é uma realidade que está se impondo somente ao Brasil. Mas a gente já tem assinados contratos de grandes fornecedores, inicialmente, já com o SERP DataPrev, né? Um deles, inclusive, está aqui no evento conosco. Então, existe já um contrato e estão sendo já instalados os equipamentos. E são então, equipamentos em data centers? Equipamentos. São os stacks. Eles montam territórios de nuvem dentro dessas empresas. Perfeito. É isso que está acontecendo. Isso. A gente já tem, no caso de SERP e DataPrev, já pelo menos dois fornecedores já estão instalando dentro das instalações. Então, à medida em que essa disponibilidade desse ambiente se coloca, esse processo vai se acelerando. Obviamente, você tem que casar isso com os compromissos e contratações que cada um desses órgãos já tem, claro, e à medida em que isso vai acontecendo. Então, eles vão atendendo aos ditames da portaria 5950 em relação à classificação dos seus dados, seus contratos estão vencendo, eles vão passando para cá, ou, como já antecipei, a 3.0 está vindo aí, casada com esse processo, mas de forma complementar. Então, isso é uma jornada, né? A gente não vai acontecer um grande, assim, um salto para uma coisa. Essa jornada vai se fazendo. Será gradual. Exatamente. Vocês enxergam um horizonte até que isso esteja... Vocês possam dizer, olha, isso virou essa página. A ideia da gente é que nesses dois anos do governo, né, do governo Lula, a gente tenha condições de consolidar essa forma de forma definitiva. Eu reforço o que eu acho que é muito importante a gente colocar. Isso é uma relação que se mantém com o mercado. A gente não está assim, rompendo, né? O que a gente está fazendo é uma transição focada em dados. As empresas hoje estão adaptando seus mercados, né? As grandes players hoje de nuvem já entenderam isso, tanto que eles, né, a gente está com a grande maioria do mercado dessas big techs já adequando-se a essa realidade, mudando seus modelos de negócio. Existe uma venda privada de nuvens soberanas. Exatamente. Isso. Então, a gente está trazendo para dentro o governo. Essa é a grande preocupação, como você bem colocou. Eu acho que a gente está vivendo
um momento, né, da geopolítica mundial, que o Brasil, enquanto país, ele tem uma preocupação importante dos dados. A gente sabe, né, isso já virou até uma certa coisa de um lugar comum, né, os dados são um grande petróleo, isso já é uma coisa absolutamente corriqueira. E se a gente não tiver uma preocupação em relação à preservação desses dados, de fato a gente tem um grau de exposição aí, vamos dizer assim, na geopolítica mundial, que eu acho muito preocupante. Então acho que a gente está trabalhando é exatamente para a gente estar fazendo isso, é garantir que a gente tenha uma soberania dos nossos dados e que eles estejam, né, com uma soberania operacional. Ou seja, qualquer contratempo que a gente possa ter, né, no mundo, por assim dizer, a gente tem, de fato, capacidade de operar e a guarda desses dados. Como o bug recente global aí, por exemplo? Eu acho que a gente cada vez mais está suscetível a isso na medida em que a gente é cada vez mais global, as operações. E é uma preocupação, de fato. Né? Eu acho que a gente tem capítulos importantes que a gente tem que preservar dentro da história do nosso país, em termos da tecnologia, de nos resguardar em relação a alguns incidentes que possam acontecer. Agora, o brasileiro tem como achar que isso pode deixar seus dados mais seguros? E eu pergunto isso, porque eu sei que isso é uma coisa que acontece no mundo, mas são muitos comuns, vazou aqui, vazou dali, outro dia o SEI estava parado, um pedaço do SEI, não é? Na verdade, existem vários SEIs, até essa é uma outra ação que a SGD está tocando, enfim. É possível endereçar questões de cibersegurança também nesse processo? Dá para se imaginar que a gente vai conseguir avançar nisso? É possível acreditar que episódios de vazamento se reduzam, ou isso é uma quimera? Não. Então vamos lá, Luiz. Primeiro que eu acho que assim, essa iniciativa é fundamental nesse sentido, né? Da gente dar maior confiabilidade, maior segurança aos ambientes, né? Pesquisas recentes aí colocam o Brasil hoje como o segundo alvo, né, dos ataques cibernéticos no mundo, né? Uma grande consultoria aí, uma grande empresa do segmento coloca isso em seus papéis. Então, quando a gente está discutindo essa questão da soberania de dados, né, de você ter uma guarda, não tenho a menor dúvida de que é exatamente o que a gente está endereçando em relação à melhoria da segurança. SERPRO e DataPrev hoje tem um patamar, né, de segurança que de fato confere uma robustez a esse ecossistema. A gente sabe que isso tem muito de maturidade, a cibersegurança é uma preocupação constante do governo. Você citou até o SEI, eu quero fazer uma correção que não foi um problema com o SEI, né, mas com uma parte da infraestrutura que acabou, por óbvio, afetando lá a operação. Mas, né, nós não sabemos, você pode contar, isso. Porque não está claro para o brasileiro. Não, mas eu acho porque que é importante, eu acho que é importante isso. Esclarecer, porque isso às vezes a gente não sabe o que é. Não foi um problema, não sei, de fato um incidente na infraestrutura, mas uma infraestrutura, assim, vamos dizer assim, física ali em relação a esse processo. E aí, por óbvio, o SEI era uma das partes que tinha, acabou tendo uma fé, mas a integridade não. Mas eu menciono não, por ser o episódio mais recente. Sim. Se isso tem também um endereçamento com essa questão, isso, ou seja, uma nós vamos tratar da segurança? Nós vamos levar, né? Como o brasileiro disse, toda hora escuta, vazou o dado do FGTS, 39 isso. milhões de não sei Mas quê. Quando vazou, a gente está falando... Vazou chave quando Pix, a gente está falando de tirar... Quando eu falei para você da classificação que é feita lá pela portaria 5950, ela tem essa preocupação de exatamente você levar para essas empresas operações que são críticas, operações que são importantes para o Estado brasileiro. Levar ela para um ambiente, porque a nuvem é inevitável que a gente avance para que todos os nossos sistemas, pelas facilidades, pela forma de você poder pagar até pelo uso da nuvem, a possibilidade de escalabilidade que a nuvem nos traz, isso é inevitável que a gente adote isso. Só que para adotar isso, a grande preocupação que a gente tem é exatamente isso. Aonde estará armazenado esse dado? A gente tem a robustez de segurança, a gente tem, de fato, uma proteção a ataques cibernéticos, a gente tem uma proteção de soberania, a gente tem que, de fato, o dado, para ser utilizado para alguma questão, ele tem o consentimento do cidadão? Então, sim, a gente endereça de forma muito clara a questão de privacidade e segurança quando a gente está falando desse ambiente de nuvem pública, melhor dizendo, de nuvem de governo que a gente está trazendo para dentro dessa... investida na transformação digital brasileira. Então, a última questão, para complementar isso, que dia que sai esse edital? Vocês já superaram as arestas,
Está tudo resolvido? Não, ainda não? Existem alguns ajustes, viu, Luiz, que a gente está fazendo ainda no processo, diante de algumas últimas escutas que nós fizemos. O próximo passo nosso é fazer esse chamamento dos órgãos para verificar a manifestação de interesse deles, para que a gente, de fato, comece a montar, né, os blocos da licitação, como é que ele será feito. Então, eu diria que a gente está na reta final, até porque existem contratos, né, de empresas que estão para vencer, né, e a gente precisa trazer uma opção para eles, dependendo dessa classificação que eu disse. Né? Eu acho que ela é um caráter complementar, mas é fundamental que a gente entenda, inclusive os tempos e movimentos aí, existem, como eu disse para você, contratos que já estão em término e a gente precisa, de fato, dar aos órgãos uma opção para que eles possam estar hospedando seus sistemas, né, e seus dados. Okay? Maravilha. Muito obrigado, Rogério. Eu que agradeço, Luiz, mais uma vez a oportunidade. Vamos Boa lá. Sorte. Obrigado. Esse foi mais um CDcast da Convergência Digital. Muito obrigado e até a próxima. Até mais.